Oh. Se dá. Canta aí de novo. Tem que saber chegar. O cara lá, bagalho. Chega! Vai tomar no cu, eu vou meter um tapa. Dança aí pra nós. Credo, velho. Ai, não. Moleque. Uou! Vamos lá. Ui! Tem que ser, vai. Aí, moço, vai lá. Isso aí. Na moral, Corinthians, caralho. É. Ah. Corinthians, porra! Dança aí, Vitinho, dança pra nós. Vai, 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 Vitor, vai! Vai, Vitor, vai, Vitor! Mete ali no negócio lá, vai lá, mete lá. Mete, mete, mete. Vai! E aí, velho? Então, nós tá voltando do rolê aqui agora, tal, né? De busão e tal. Pois é, né? Nós tá voltando lá do Itatiaia agora aqui no rolê. Tá muito foda aqui dentro do ônibus, vazião, só tá nós. E o motorista, claro. Saca só. E aí, Renan? Fala um oi pra nós. Laika de Apiés. Maria. Nossa senhora, velho. Chão, qual adaptador, velho? Caralho. Não, uma moto aqui, menino. Eu ia checar de cabeça, velho. Falou, Vitinho. Vai ser perigoso, velho. Olha lá o moleque. Que merda. Vai, Vitinho. Falou, Vitinho. Aquele bicho. Tá cortado na cara. Nossa senhora, vai, feio. Que briga de cavalo dentro de casa. É feio demais. Que pariu.
Nossa senhora.